meses atrás, o Malagueta ia te trombou. E você tava com a mesma roupa do tempo que nós te enfrentou. Eu já sei como que é, o moleque que você fica no pé. É porque continua a mesma pessoa, o açougueiro que é contra a mulher. Eu já entendo essa sua rima. Aí, moleque, não fica bravo. Oi, moleque, por que você me odeia? Eu gosto de você, Otávio. Você é um moleque da hora, você é um moleque legal, você é um moleque mil grau. Só que sempre vem com as rimas de bosta, por isso me trombo e sempre toma um pau. Mais em 3, 2, 1, eu tô com a mesma roupa, hoje é lavação de roupa e é na sua cara. Cê tá vendo como minhas ideias são tão boas que ele nem repara. Você tá entendendo? Com a mesma roupa eles botam a mão pra cima. E você que só troca de roupa, mas meu métrica e a mesma rima. O mesmo flow e a mesma bebida, o mesmo copo e o mesmo bag. A mesma ideia, o mesmo flow e o mesmo rap. Aí parceiro, cê tá entendendo? Hoje eu te boto pra aprovação. Eu com a mesma roupa em questão de rima te ensino que é inovação. Cê tá vendo, meu parceiro? Mas o Tavinho agora te bate. Porque hoje, mano, eu tô duro igualzinho um caroço de abacate. Porque é osso duro de ruê. Cê falou do Malagueta, mas hoje ele não tá aqui pra te botar na mochila e carregar as letras. Tá certo, mas sua Azima, ninguém nunca mais esqueceu do Tavim. Tá entendendo? Vocês gritam porque ele sempre é nada com nada. É, até o seu beck e as suas rimas não são bem boladas. Porque cê é bolador de pastel e você ninguém entendeu o que cê falou. O chulê se aposentou, se contente com o que sobrou. Porque hoje o Tavim chega com talento na rima te escancara. Porque eu vou falando, parceiro, a rima que é louca. Tô com a mesma, cê quer ser igual o tanque. Então na batalha é lavação de roupa. Mano, eu sou igual o AJ. Você quer que eu fale sobre mim? Eu vou explicar pra esse idiota. O AJ é o Anselmo Júnior que mora em Itaquera, que é minha quebrada. Cê não sabe, faz 8 anos que eu rimo, meu mano. Eu saí, foi do meio do nada. Quando eu tinha 6 anos de idade, o meu pai tava dentro da cadeia. Eu passei muita das necessidades. Só esse ano eu fui ganhar a aldeia. E por isso eu faço minha rima. E minhas rimas são necessário. Eu falei pra você sobre o Anselmo Júnior. Resumo, Otávio, um grande otário. Sendo que você aqui se prepara, por isso que a verdade vai na cara. Você tenta ser uma cópia do Kant e não consegue chegar no pé do cara.